bom dia, meu querido irmão e minha amada irmã. Que a paz do nosso Senhor ilumine todos os passos e caminhos da sua vida. Eu sou Vanessa Santos e hoje é segunda-feira, o dia que você vai realizar os seus planos e conquistar a tua vitória. Porque o Senhor está do seu lado, fortalecendo você e te guiando para você seguir em frente e alcançar o seu sucesso. Deus não vai te abandonar, amada. Então não desvie dos propósitos que o Senhor preparou para você. A vitória já é sua. Não desanime e se abasteça do poder que vem do Senhor. Então já deixe o seu nome e o seu pedido de oração aqui nos comentários. Curta e compartilhe este vídeo para nos ajudar a abençoar mais vidas com a palavra de Deus. E escreva nos comentários a nossa frase da vitória. O Senhor já autorizou a minha vitória em nome de Jesus. Escreva mais uma vez e repita durante todo o seu dia. O Senhor já autorizou a minha vitória em nome de Jesus. Hoje é segunda-feira, dia 22 de março de 2021, e vamos falar com Deus. Pai amado, em nome de Jesus, nós estamos aqui para te agradecer por nos sustentar até hoje e nos permitir desfrutar de mais um dia em sua presença. Que nesta manhã o Senhor possa nos ensinar com a tua sabedoria e nos mostrar as tuas verdades. Que a tua justiça venha guiar todas as nossas atitudes e escolhas. Que a tua luz nos mostre a direção a seguir e afaste todas as trevas do nosso caminho. Que a tua misericórdia perdoe todos os nossos pecados e nos conforte nos momentos mais difíceis. Que o teu poder nos fortaleça e nos ajude a seguir adiante. Que a tua paz nos traga confiança para não duvidar jamais das tuas promessas para nós. Que a tua mão esteja sempre sobre nós, nos protegendo de todo o perigo escondido e das doenças mortais. Que todo assalto, acidentes e balas perdidas sejam afastados de nós e que a tua misericórdia nos livre de todo o mal. Que o Senhor acompanhe todos os nossos passos e nos proteja dos inimigos que rondam ao nosso redor. Porque acreditamos em Ti, Senhor, e porque Tu és o nosso Pai. Pai nosso que está no céu, santificado seja o Teu nome. Venha a nós o Teu reino, seja feita a Tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixe cair em tentação, mas livrai-nos de todo o mal, porque Teu é o reino, o poder e a glória, para sempre. Amém. Pai amado, em nome de Jesus, nós queremos viver de acordo com os Teus ensinamentos e assim sermos guiados e protegidos pelo poder do Teu Espírito Santo. A Tua palavra nos diz, em 2 Timóteo, no capítulo 3, versículos 16 e 17, toda a Escritura é inspirada por Deus
e útil para o ensino, para a repreensão, para a correção e para a instrução na justiça, para que o homem de Deus seja apto e plenamente preparado para toda boa obra. Então, meu Pai, nós obedecemos às Tuas Escrituras, porque queremos estar prontos e plenamente preparados para a Tua boa obra. Ajuda-nos, Senhor, a não desviarmos dos Teus caminhos e a não cedermos às investidas de Satanás. Protege-nos, Pai, de todo ataque do mal e de todas as armadilhas que os inimigos fizeram para nos destruir. Colocamos em Teu altar, Senhor, tudo o que somos e tudo o que temos, para que a Tua vontade seja feita e que se cumpram as Tuas promessas em nossas vidas. Não queremos, meu Deus, passar na Sua frente, pois sabemos que só o Senhor conhece o nosso futuro e que pode nos dar a vitória. Clamamos a Ti, Senhor, para que aumente a nossa fé e fortaleça a nossa confiança em Ti. Abre todas as portas da nossa vida e libera todos os nossos caminhos. Prospera nossa vida profissional e financeira. Traga um emprego de carteira assinada para quem se encontra desempregado. Abençoa nossa casa, Senhor, e a nossa família. Fortalece os nossos relacionamentos. Restaura todos os casamentos que se encontram em crise. E recupera o amor, o respeito e a união. Autoriza a Tua vitória, meu Pai, para este processo na justiça. Libera esta aposentadoria que se encontra parada na Previdência e fortalece todos os seus planos e projetos, porque o Senhor é o meu pastor. Nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos. Guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do Seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque Tu estás comigo. A Tua vara e o Teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Pai amado, em nome de Jesus, nós queremos estar sempre no centro da Tua vontade, para recebermos a Tua luz e a Tua unção em nossas vidas. Não permita, Pai querido, que os inimigos destruam nossos sonhos e que nos envergonhem diante de Ti. Mostra, Senhor, o Teu poder sobre nós e nos revela todos os planos para as nossas vidas. Elimina, meu Deus, com toda a força maligna que tentar nos destruir. Quebra, meu Pai, as correntes que nos impedem de andar para frente. Tira setas envenenadas de inveja, corta os laços de morte, afasta os adversários que querem nos fazer mal e joga por terra com toda a obra de feitiçaria, de bruxaria e maldição que fizeram contra nós. Porque aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza
e nele confiarei, porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não terás medo do terror de noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com os teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio. No Altíssimo fizeste a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com teu pé em pedra. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Porquanto tão encarecidamente me amou, também eu o livrarei. Pô-lo-ei em retiro alto, porque conheceu meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, dela o retirarei e o glorificarei. Fartá-lo-ei com longura de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Pai amado, em nome de Jesus, nós te entregamos a nossa vida e a direção do nosso futuro a ti, pois confiamos que a tua vontade é sempre muito melhor do que a nossa. Pai querido, eu te peço, meu Deus, que tome cada pedido de oração que foi feito aqui neste canal e que entregue a esta pessoa a sua bênção tão desejada. Entra na tua casa, Senhor, e abençoa a tua família. Tira tudo que não pertence a ti e enche o seu lar com a tua provisão. Abastece a tua mesa, Senhor, traga a fartura e a prosperidade. Concede o sucesso para a sua profissão e para todas as suas finanças. Permita, meu Deus, o seu crescimento em todas as áreas da sua vida e o fortalecimento da sua perseverança. Agradecemos a ti, meu Pai, pois sabemos que a nossa vitória já está reservada e que o Senhor não vai deixar que as forças do mal impeçam que as suas promessas se realizem em nós. Porque o teu Espírito Santo já está cuidando de tudo, preparando as nossas conquistas e nos colocando em teus caminhos de sucesso e de vitória, para toda a honra e toda a glória do teu santo nome. Agradecemos a ti, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Que todas as bênçãos do Senhor sejam derramadas sobre a sua vida.